aí, galerinha ligada aqui no YouTube, eu sou o Loki, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui pro meu canal de Raft, essa nova série muito boa, onde vocês viram aí na intro, a gente precisa sobreviver de monstros gigantes, tubarões e até mesmo piratas saqueadores. E quem vai me ajudar nessa sobrevivência é Turvão do meu lado direito e Monteiro do meu lado esquerdo, meus capangas e piratas. Hã? Eu não vou não, eu já vou me jogar aqui na água, aqui ó, Nossa senhora, tu viu? Ele bateu o queixo na água, velho. Tudo bem, Turvão? Tudo bem, e você? Tô bem demais, mano. E você, Monteirão, tá de boa? Ô, Loki, eu tô bem. Eu creio que você também, mas eu acho que ele não tá. Ele quebrou o pescoço. Você caiu. Você caiu muito de mau jeito agora. Galera, é o seguinte, velho. Como vocês repararam, a gente tá num mapa épico numa ilha meio que naufragado. Então a gente precisa encontrar um jeito de sair daqui. E essa série promete. Então vai deixando aquela voadora no like aqui embaixo, se inscrevendo no canal e ativando o sininho. Bora aí, primeiro episódio, a gente tem que bater muito like, então já chapuleta esse likezão, é só clicar com um dedinho assim, ó. Clica que você vai ficar mais feliz, isso aí eu posso te garantir. Bom, ô galerinha, tá aparecendo pra mim uma missão, que é tipo assim, explore a ilha, procure o Office Nave para um shipwreck, não sei o que quer dizer. É um quê? É um naufrágio. Nossa, mano. Pior que agora o Tupa agora deitou e rolou agora com o inglês dele, hein? Inglês britânico, hein? É, isso aqui é... É English very good. É, isso aí. O que é? É English. English very good? Tem um baú aqui, a gente pode encontrar, ó. Perdeneira, ovo e uma tocha. E olha só, os itens aqui são totalmente diferentes. A tocha... Tá vendo? Caraca, olá, aqui. A perdeneira na minha mão. Olha como é que é diferente. Nossa. Legal. Eu tenho uma espada aqui também, que é uma espada de pirata, parece. Olá, né? Olha isso, que da hora, ó. Olha que da hora, a caveira. Que isso? É, tá vendo? Caveirinha. Olha a caveirinha, caveirinha. Ah, quando você quebra o item? Aham. Ah, que da hora, velho. Caramba, galera, esse mapa aqui é muito bem feito. Tem até os canhãozões aqui. Dá pra gente tirar? Eu acho que dá. Calma. Eita, oh! Que bom canhão. Olha, você viu logo. Eu atirei. Calma aí. Calma aí, deixa eu me botar aqui. Será que me mata? Vai, vai, fica na frente, fica na frente. Aqui. O tubo é um fantasminha, velho. Ele passou por ele ali e não sentiu nada. Ai. Mano, aí, ó. Que da hora, velho. Eu tinha pego a munição dali. É só pegar a munição e colocar aqui no canhão que você consegue atirar. Tem um barco ali na frente. Eu acho que a gente tem que explorar aquele barco que tá dizendo ali na missão que é pra gente encontrar um oficial de navio. Pode ser essa pirata aqui, ó. E aí, moça? É uma moça aqui, Monteiro? Ele é nariguda. Parece a bruxa de 71, velho. Vamos bater papo com ela. É um cara. Como é que a gente conversa com ela? Não dá pra conversar? Não sei, eu acho que um pirata tem que falar piratês. Eu sou o Capitão Turbo Sparrow. Ah, eu sou o Capitão Loki. Qual que é o nome do amigo do Sparrow? Hibs. Loki Hibs. É, acho que ela cagou pra mim. Ah, você é aquele cara que tinha um... Sabe, já viu o Piratas do Caribe? Aquele cara que tinha um olho pra fora, assim, o olho de vidro? É, o cara que não tinha um olho, que ficava caindo e ficava roubando. Tem o Capitão Barbicha. Tem o Capitão Barbosa, é verdade. Tem o Barbosa. Que eu dei o Jack Sparrow lá no bagulho e tudo mais. Enfim, galera, a gente precisa explorar a ilha ali e encontrar alguma coisa, mano. Tá dizendo, explore a ilha... Ah, tem um baú aqui, ó. Pena... Cogumelo marrom e ovo. Eu só encontro o ovo, velho. Por que que eu quero ovo, mano? Eu quero encontrar ovo. É, pra fazer um pintinho na cena. Ó, tem coisa pra cá, hein? Tem coisa pra cá, hein? Vem cá. Me siga, meu bom. Ó. Chegando. Encontrei um mapa. Beleza. Ah, que da hora. O mapa da ilha. Aham. Ou é de outra ilha. Eu não sei. Caraca, tem uma véia aqui. Ó. Tem porquinho. Olha que da hora, mano. Ah, é um mercador. Galera, esse mapa aqui é incrível. Se você não deixou o like, tem que deixar agora, porque esse mapa tá muito bonito, velho. Vamos conversar aqui com... É um velho, na verdade, um velho barbão. E aí, velho barbudo? O que que ele dá pra gente, velho? Não tem nada, né? Um velho não dá nada. Não sei, ele é um mercador. Talvez a gente só consiga trocar com ele com alguma coisa. Ó, tô conseguindo pegar maçã aqui. Vocês pegaram, viram? Sério? Aham, tinha uma maçãzinha. Você tem onde? Peguei já, ó. Aqui, ó, na minha mão. Quer maçã? Toma. Eu tenho cenoura. Vou dar só duas, uma pra cada um, pra todo mundo aí. Ó, tem mais coisa pra cá. Eu percebi que essa ilha, então, quer dizer que tem um cara morando aqui, que é esse velhote aí.
E aí eu acho que a gente precisa ajeitar o barco, que o barco tá quebrado, tá ligado? Então a gente precisa de achar algum jeito de sair dessa ilha, mano. Olha, tem outras ilhas lá pra frente, tá vendo? Nossa, caraca, muito grande. Mano, que olha a outra lá atrás, lindona. Caraca, tem muita coisa pra gente explorar, galera. Muita coisa mesmo. O mapa é cheio de coisa, cheio de easter egg. Um cavalo! É o Jeremias! Oh! É o Tico! Ah, eu vou levar ele. Já consegui um cavalo já no primeiro dia de aventura. Vou levar. Oh, oh. Você viu a carnona que tinha aqui? Vi, cenoura também. Vamos pegar tudo, velho. É que um comida aqui. Comida aqui é o principal pra gente encontrar o máximo que a gente pode, tá ligado? Toda vez que tiver esses itens aqui, pelo que... Olha o peixe, mano. Olha isso aqui. É, churrascão de peixe. Ó. Oh, dropou peixe pra tu. Churrasco. Que da hora, velho. Bom, galera, tá muito épico isso aqui. Vamos tentar pelo menos descobrir como a gente sai daqui, né? Pra começar. Porque eu acho que a gente deveria ir ali no navio. Então vamos lá, vamos lá. Deixa eu levar meu cavalo. Vem, cavalo! Nossa! Loki do céu, olha aquela ilha lá no fundo. Ela tem... parece que é, sei lá, corrompida. Corrompida, Turbo? Não sei, que eu tô vendo tudo preto. Ah! Tudo preto? Eu tô vendo... Ó, Loki, achei. Acho que tá meio bugado, velho, porque eu tô vendo tudo normal ali. Tô vendo nada preto, não. Ah, uma pepita de ferro, diferentona, tu viu ali no inventário? Tem uma cidade! Mano, vamos dar uma olhada no barco. Cidade é onde? Lá, depois do barco, você vai ver. Depois eu dou aquela olhada. Ó, tem uma pessoa aqui! Tem uma pessoa aqui! Eu acho que é ela que a gente tinha que conversar. Ó, ela mesmo! É a nave! Justina! You better stay clear of the No Spirit Falcon in English. Acho que ela falou que eu sou fedido e eu tenho cheiro de bacalhau. É o quê? Ô, Tuba, a gente tá precisando da tua tradução. Eu acho que tem que matar ela. Ah, ah! Tem que matar ela! Tem que matar ela? Sério? Eu acho que ela tá falando no chat, Slain Navy. Ah, Slain Navy! Tu mata ela, dá porrada nela! Morreu. Ela dropou pepita de ouro, galera. Mano, tem certeza que era pra matar ela? Ô, Tubo, se ela for... certeza. Se ela for o líder de uma facção inimiga, a gente agora tá jurado de morte, fi. Já era. Ah, oh. Gente, eu mando nas ilhotinas. Oh. Que bom, bonito! Caraca! Ô! Oh. Ganhamos o barco! Ô, oh, que da hora, barquinho, velho! Calma, tem mais coisa no tesouro? Acho que não, né? Tem, baú, tem umas moedas de ouro aqui, nada de mano, mal. Esse mapa é muito da hora, galera do céu! Sério, se vocês querem um uma série, aqui, comenta aqui embaixo. Loki, eu quero, porque realmente tá muito da hora. Aonde, aonde? Tem um livro aqui, ó, naquele baú. Nossa, deixa eu dar uma olhada. Livro, é verdade. E tem umas sementes de cacau também, e umas enxadas e uma vasilha. Deixa eu dar uma olhada nesse livro aqui pra ver se tem alguma informação. E olha só como que o livro é velho e tudo mais. Deixa eu clicar, eu acho que não tem informação, tô clicando nele. Olha! Então deve ser um livro normal. A cidade ali na frente. Você viu? Eu vi, mano, muito bonita. Tá, eu tenho um canoa, a gente pode ir pra lá agora, hein? Vamos lá? Eu também quero ir. Ó. Que legal! A canoa, né? Cola aqui, Monteirão! Vamos embora. Muito top. Cuidado que esse mar aqui pode ter tubarões, tá? Toma cuidado. Eu sou o único tubarão desse mar. Ah. Tem um navio afundado ali, ó. Cadê? Vamos olhar o navio afundado primeiro. Na frente lá. Depois a gente vai na cidade, vamos dar uma verdade. Olhada. Verdade. Mano, olha aqui. Reto. Tô seguindo, tô vendo ali embaixo da água. Cara, que da hora, tem várias ilhas pra gente explorar. Eu percebi que tem várias missões que a gente tem que fazer aqui também nesse mapa. Tá vendo que tem um tutorialzinho ali do lado? Mano, tem muita coisa pra gente fazer. Tá, o barco tá aqui embaixo já. Acho que eu vou mergulhar, hein, galera. Será que eu vou conseguir sobreviver? Será? É, eu acho que não, é muito fundo. Parece muito fundo. Tá, eu tô chegando. E vou mergulhar, galera. Vamos lá, em 3, 2, 1, mergulhei. Mano, é muito escuro. Vocês não estão entendendo, a água aqui é muito escura. Vambora, é tipo... Ah, eu sou a luz, lá. Parece tipo mar de oceano mesmo, é muito nossa, escuro. Nossa, é verdade. Tá não vendo? Não dá pra ver nada lá embaixo. Não dá pra ver nada. É escuro? Tá muito escuro, você não tá conseguindo ver? Que tá escuro? Tá tipo uma névoa. Tá branco. Tá... É, tipo um branco, tá ligado? Nem igual o mar normal do Minecraft, que é tipo clarinho, dá pra ver tudo. Não, aqui é mais real, tá ligado? Mas tipo... Eita! O que foi? Tem um tubarão martelo aqui embaixo! Cadê? Onde você tá? Onde você tá? Eu quase morri, eu tive que voltar pra cima. Mano, tubarão martelo aonde? Aonde o Turbo tá? Onde você tá, Turbo? Eu tô lá em cima. A Pirate Lily falou ali, ó. Ah, vocês têm que fazer... Não sei o quê. Ah, eu não entendi o que ela falou, Tupo. Traz aí pra gente. É...
Calma. Mano, olha o tubarão martelo, que lindo, velho. Ah! Ah! Ele tá vindo pra trás de mim. Calma. Que bonito. Mano, ele é lindo, tá ligado? O problema é tipo assim, né? É um tubarão, né? E tubarões são bichos agressivos, né? Caraca, velho, que bicho lindo, galera. Mas eu acho que o tubarão martelo não ataca, sabia? Ô, não ataca? Não, ele é um tubarão do bem. Ai! Ai, ai, tá, ai, ai. Precisa morrer. Mano, a gente precisa morrer? Aham. A gente precisa morrer? Aham, sério. Confia em mim, confia. Mano, tubarão! Que isso? Olha isso! Mano, o tubarão martelo tá voando! Ele tá indo embora! Que tá acontecendo? Mano! O tubarão martelo tá simplesmente voando! É um balão de gás hélio! Caraca, velho, ele tá metendo o pé, galera! Olha o tubarão, velho, metendo o pé, ele tá lá em cima, lá em cima, velho, muito lá em cima. Ele foi embora? Mano, ele foi subindo e simplesmente desapareceu no meio do nada. Caraca, ele... Caraca, mano, a Lily não vai parar de falar não, velho, tá enjoando já, hein? Pelo amor de Deus, gente. Aqui, ó, chegar. Caraca, tamo aqui no ponto, filhão, ponto do Jack Sparrow, vai brincando com a gente. Sejam bem-vindos à minha cidade do porto do Jack Sparrow. Não, você não é essa cidade nada, Monteirão, acabei de chegar aqui, agora é a minha cidade. Acabei de assaltar a sua cidade e agora ela é minha. Eu não sei se tu reparou ali do lado onde ficava a missão, tá mostrando um valor de dinheiro que tu tem. Tá verdade, eu tenho 28 doletas. É isso? Na real, isso daí não é isso aí, não. Isso aí é o preço que tá na sua cabeça. É sério? É o bounty. Bounty normalmente é a recompensa. Eu ou custo... Você tem que matar... Hoje... Ah, a gente é, de... a gente é pirata. Hoje a gente tem que matar alguém. Hoje a gente tem que matar alguém. Ah. Ou a gente morre. Não, eu não sei. Ou alguém tem o valor de 28, porque eu também tenho 28. Ou então a gente tá valendo 28. Loki, olha isso aqui, Loki! Mano, eu acho que foi o que o Tubo falou. Tão querendo caçar a nossa cabeça. E aí que tá. É, não podemos deixar, não. Deixa eu ver, cliquei. Caraca, dá pra vender. Esmeralda, a gente compra botas de ferro, calças. Ó, vários itens. Ah, dá pra trocar item normal maçã por uma esmeralda. Pô, vocês têm maçã ainda o suficiente? Não, né? Eu tenho 3. Eu tenho uma. Aí não vai dar. Precisa de 32. Tem 32, não? Nossa, não. Só se a gente explorar bastante. Velho, tem muita coisa pra gente comprar aqui. Que da hora, mano, o mercador. Então foi isso que o YouTube falou. Tão caçando a gente porque a gente é pirata. E, mano, mas é sério que eu só valho 28 dólares? Você tá valendo quanto, Tubo? O meu também tá 28. O meu também. Ah, mano, a gente vale o mesmo valor. Eu tinha que valer mais, né? Não. Eu sou a cabeça pensante do grupo. Ah, no mínimo uns 32 dólares. 32? Ah, é, o líder. É, dá pra comprar uma casa. É, viu? Mano, do jeito que tá, realmente deve dar mesmo. Cara, a cidade é gigantesca, tem vários... Nossa! Tem vários baús pra gente explorar e pegar os itens, galera. Tem muita coisa mesmo. Muita coisa. Vou pegar tudo aqui, pão, cenoura. Enfim, a gente vai ter que se aventurar ainda, porque tem muita coisa pra gente ver. Se vocês gostaram já dessa ideia de ter uma série nesse mapa aqui, não esquece de deixar o like, já deixa o likezão daquele jeitão aqui embaixo, e se inscreve aí no canal também, que é muito importante. Lembrando que o canal tem outros vídeos saindo todos os dias, então é muito importante você assistir tudo que tá saindo. E, cara, eu já encontrei até alga desidratada e uma pá de ferro. O bagulho tá preparado. Dá pra encontrar tesouros agora. Dá, fi, vamos encontrar tesouro. A gente é pirata, pirata encontra tesouro, fi. Encontrar tesouro e desafiar todos os piratas pela frente, porque vai ter muita aventura que realmente a gente vai ter que fazer nessa série aqui. Bom, galera, se você assistiu até agora, deixe seu likeão, se inscreve no canal e ativa o sininho. Lembrando também pra você virar membro, quem puder, é lógico. Ai! Pirata me atacando! Mata! Tá com pirata! Mano, é pirata, é pirata! Sai, pirata! Ela quer recompensa, tá louca? Ô, eu tô valendo mais agora, eu tô valendo 31 dólares. Caraca! Eu acho que cada vez que a gente mata mais... A gente aumenta o nosso valor. Mano, olha um caranguejinho, que da hora, velho. Tem muita coisa pra ver. Galera, eu tô muito empolgado. Deixa o likeão, vou indo nessa. Um grande abraço a todos. E a gente falou aí, tchau. Fui.